Oi, gente, tudo bem com vocês? Se você tem bastante retalhos aí de cetim na sua casa, pedaços assim pequenininhos, olha, de retalhos de tecido de cetim, não jogue fora, que isso aqui é dinheiro, meus amores. Eu vou ensinar pra você no vídeo de hoje como fazer uma peça bem bonita, usando aí, ó, pedaços bem pequenininhos de tecido de cetim, e você vai se surpreender com essa peça. Você vai ganhar dinheiro agora no final de ano e o ano inteiro ganhando dinheirinho, tá bom? Todo mundo vai amar e é muito vendável essa peça aqui. Então não sai daí do vídeo, fique comigo até o final para você ver e se surpreender com essa linda peça. Então vamos lá! E primeira coisa, né? Olha aqui, gente, sem brincadeira, são pedaços de tecido, olha, de cetim, que a gente às vezes nem sabe o que fazer, né? Com os pedaços tão pequenos aí eu passei, tá? Às vezes a gente joga lá, deixa tudo amassado, passa no ferro, escolhe aí a cor que você quer. Eu escolhi aqui, ó, o vermelho, eu vou fazer essa peça no vermelho, vai ficar a coisa mais linda. Mas olha isso aqui no amarelo, no rosa, no verde, vai ficar, todos vão ficar bem bonito. Aí eu vou mostrar pra você como fazer. Aí eu já passei o meu aqui no ferro, né, pra desamassar, ficar bem bonitinho. Eu já cortei esse quadradinho aqui. Esse quadradinho meu, ele tem 6 por 6. Se você quiser fazer maior, pode fazer. Aí eu já corto um, né, primeiro. Aí eu venho aqui, olha, já vou dobrando aqui. Vou fazer 6 quadradinhos desse aqui. Aí eu vou dobrar pra já cortar tudo de uma vez, ó. Vou dobrar aqui. Aí eu pego aqui a minha faixa, tá vendo? Aí já vou dobrando ela aqui, ó, que caiba aqui meu quadradinho que eu cortei primeiro, tá vendo? Já vou até colocar ele aqui, que eu vou precisar de 6 quadradinhos desse. Aí vou dobrando, preciso de mais 5, né, porque já tem um pronto aqui. 5. Ó, coloquei ele aqui em cima, aí eu vou alfinetar, que eu já corto todos os meus quadradinhos. Olha, aí eu já venho aqui, ele vai servir de molde, né? Quem quiser pode fazer um molde aí no papel, não tem problema. Olha aí, gente, aí já cortei aqui, né? Já tem, então, 6 quadradinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 quadradinhos. Então, agora eu já tenho os meus 6 quadradinhos aqui cortados. Eu vou selar, porque o cetim, ele desfia bastante. Quem não quiser selar com isqueiro, pega uma vela e pode selar todos aí com a vela. É com isqueiro que é mais prático, né, gente? Ó, só vim aqui, não tem erro, ó. E como desfia muito, a gente tem que fazer isso aqui. Ó, eu vou selar todos os meus quadradinhos bem direitinho, bem seladinho, tá? E aí eu volto pra gente montar a nossa peça. Agora que selei todos os quadradinhos, eu venho aqui com eles, olha, e faço isso aqui, gente, tá vendo? Junto essas duas pontinhas, formando aí um triângulo, e queimo aqui essa pontinha, ó, e faço isso daqui, ó, pra ela se juntar, tá vendo? Aí eu vou fazer com todas as 6, eu vou fazer isso. Vai ficar dessa forma. Aí eu venho aqui agora e vou dobrar, tá vendo? Assim, deixando essa parte de cima menor que a parte de baixo. Ela vai ficar assim, ó. E a parte de cima fica um pouquinho menor. Vou dobrar aqui no meio. Vai acertando aqui, ó. Fiz isso, né? Dobrei no meio. Aí eu pego essa ponta e chego até aqui, ó. Trago ela aqui pra parte de cima. O outro lado eu faço a mesma coisa, ó. Tá vendo? Eu vou ajeitando aqui pra ficar bem certinho aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Ajeito aqui, tá vendo? Aí eu ajeito, ó. E formou uma pétala. Tá vendo? Formou uma pétalazinha. Aí eu vou ajeitar aqui, ó, e seguro. Olha aí, ficou assim, né? Aí eu seguro bem firme, o cetim escorrega, e vou selar, vou queimar essa pontinha, ó, pra juntar, tá vendo? Só pra juntar aqui e ela ficar assim, ó, gente, selada, tá vendo? Olha isso aqui. Vou fazer mais uma aqui pra você ver. Venho aqui, ó, dobro o quadradinho, Junta essas duas pontinhas e aí eu queimo, ó. Aí ela vai ficar assim. Tá vendo? Ficou assim, eu dobro dessa forma que a parte de cima fica menor que a parte de baixo, ó, tá vendo? Aí eu dobro aqui, ó, pra trás, ó. Tá vendo? Dobrei. Aí eu pego essa ponta, dobro aqui pra cima e essa também. Formou a pétala. Aí eu seguro aqui, só ajeito aqui direitinho, ó, pra elas ficarem certinha com essas pontas, tá vendo? Aí eu vou e selo, ó. Faço isso aqui pra elas grudarem, né? Ó, formou mais uma pétala. Eu vou fazer isso com as 6, vou fazer 6 pétalas dessa aqui. E vai ficar muito linda essa nossa peça, tá? Então, vou pegar mais uma aqui e vou fazer com as 6. A mesma coisa, eu vou acelerar o vídeo agora, tá? Porque vocês já aprenderam como fazer, ó. Selei, dobrei, ó. Dobrei, dobrei pra cá. Encontra aqui, ó. Essa pra cima, essa também. Ajeita aqui, segura e sela aqui, ó, as 3 pontinhas, tá vendo? Selou, formou a pétala. Então, vou fazer com todas e já volto pra mostrar pra vocês. Coloquei um paninho branco aqui, né, embaixo pra vocês verem melhor, né, ficar legal pra ver. Então, eu fiz as minhas 6 pétalas, olha que bonitinha, gente, que ficou, 6 pétalazinhas. Agora, eu venho aqui, ó, né, com a minha pétala, tá vendo que já tá selada. E eu vou usar aqui linha de pipa, é a linha número 10, pra fazer essa linda flor. Então, eu venho aqui com, ó, com a agulha bem no meio, tá vendo, ó, bem aqui no meio. Aí já pega todas as pontinhas e aí eu vou colocar todas aqui, ó. Todas, tá? Olha aí, coloquei todas as minhas pétalas, minhas 6 pétalas aqui. Vou puxar aqui minha linha, vou virar e vou amarrar. E eu já vou falar pra vocês o que a gente pode fazer, onde a gente pode usar, né, essa flor. Que eu já vou mostrar que linda que fica. E aqui eu faço, ó, 2 nozinhos aqui, tá vendo? E aí só a gente ajeitar bem aqui as pétalas. E olha que linda, gente. Olha que flor mais bonita, feito com retalho de cetim. E eu já vou falar pra vocês onde eu vou usar essa flor. Cortei aqui, agora eu vou colocar um miolinho. Vou pegar aqui pra vocês verem. Meus amores, eu fiz essa outra aqui, ó, no verdinho. Olha esse verde água, olha que coisa mais linda. Coloquei uma meia pérola aqui. E essa vermelhinha, eu vou colocar esse daqui. Esse chatãozinho que ele vende assim por metro, tá vendo? Olha. Você pode colocar o chatãozinho que você quiser aqui, ó, de servir de miolinho, tá? Um botão, qualquer coisa que fique bem bonito aqui no meio. E eu vou usar a Pegamil, essa cola Pegamil, que é cola universal para artesanato, tecido. Aí vou colocar um pouquinho aqui, ó, no chatãozinho. E vou colocar aqui no meio. Olha que coisa mais linda, gente. Olha que coisa mais linda. Agora aqui eu vou mostrar pra vocês em que pode ser usada essas florzinhas. Então, essas florzinhas podem ser colocadas, ó, no bico de pato, presilhas. E pra quem faz também toalhas de lavabo bordada, né? Aqueles bordados de fita. Fica muito bonita pra colar ou costurar aqui atrás, ó, nas toalhas. Aquelas toalhas de lavabo. Fica muito linda. E, ou então, você vai colocar aí, ó, nas presilhinhas, no bico de pato. Gente, vai vender bastante. No meu caso aqui, eu vou colocar no bico de pato. Eu fiz aqui um círculo de feltro, tá? Um círculo pequeno. Aí, eu dobrei aqui no meio, ó, e fiz dois cortes pra gente colocar aqui o bico de pato, ó. Só vim aqui e fazer dois cortes. Aí, encaixa aqui o bico de pato. Dessa forma, ó, abre, coloca aqui, tá vendo, ó? Dessa forma. Aí, você vem, pode ser a cola Pegamil ou pode ser a cola quente. Quem que tiver a cola quente aí passa aqui, ó. Cola aqui primeiro no bico de pato, passa a cola aqui, ó, no feltro. No meio pode passar bastante, mas aqui nas bordinhas não passa muito não, tá? Aí você vem aqui, ó, e cola. Com a cola quente, ela cola mais rápido, né? Mas essa daqui, como é uma cola universal, ela fica boa também, não vai descolar. É só deixar secar bem. E olha que lindo que fica, gente. E olha aí, meus amores, e ficou assim. Olha que linda que fica a parte de trás, né? Colocada aí no bico de pato. Mas, como eu disse, você pode colocar na xuxinha, pode colocar na presilha, pode colocar aí nas toalhas de lavabo, né? Aquelas toalhas de fita bordada. Pode aplicar em várias peças e fica muito bonito. Essas florzinhas não foi eu que inventei, tá, gente? Pra quem me conhece aqui no canal, eu já falei pra vocês que eu fazia, né, tiara. Antes de ter aqui o canal, eu trabalhava com tiara, fazia acessórios de cabelo, vendia na escola do meu filho. E essa ideia eu quis trazer aqui no canal, que é uma ideia bem legal pra gente tá usando aí os retalhos de tecido, né, de tecido de cetim. Eu espero muito que você tenha gostado. Deixe aí nos comentários para eu saber o que você achou e se você quer mais ideia de flores aqui com tecido de cetim, porque dá pra gente fazer. Eu já tenho outro vídeo aqui no canal que eu fiz uma rosa muito linda mesmo, usando aí o tecido de cetim. Eu vou deixar o link para vocês verem. Então deixa aí nos comentários para eu saber o que você achou e se você quer mais ideias como essa aqui no canal. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijão e até lá!